Galera, hoje eu vim mostrar pra vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro, sim senhor. Para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto, é bem fácil. Não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craqueagem. Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, com notícia espetacular, exatamente. Temos aí, prestem atenção, coisa boa, coisa cavala. Vídeo oficial do PS5 foi divulgado, mostrado, e lá dona Sônia acabou dando a comprovação de que era tudo de verdade. Vou trazer aqui todos os detalhes do que foi feito. Vazaram então oficialmente o PS5 Pro. A Sony já está correndo atrás do vazamento e provavelmente nos próximos dias devemos ter imagens do console, assim como ocorreu na época do PS5 Slim. Caso tu queira saber a respeito disso tudo, já deixa aquele seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posso pra ninguém, se inscreve, não esquece de clicar no sininho porque o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então bora lá! Meus amigos, recado rápido pra vocês aqui, ó. Tá rolando aqui no canal um mega sorteio que vocês podem participar gastando apenas 70 centavos e concorrer aí a muitos prêmios. Sim, primeiro colocado ganha PS5 ou 4 mil reais no Pix. Segundo colocado ganha 3 mil reais no Pix. Terceiro colocado ganha milão. E aí, ainda temos 5 bilhetes premiados. Sim, senhor. Cada bilhete dá 500 reais caso você acabe comprando um desses bilhetinhos aí por 70 centavos. E vale lembrar que um já foi premiado, sim, já foi ganhador, já foi depositado e o cara já tá com seus 500. Então vem ser feliz na nova geração gastando menos de um real, é muito fácil, easy peasy, GG molezinha. Bora lá, ser feliz na nova geração gastando quase nada. É, meus amigos, os vazadores não estão de moleza não, viu? Não estão de brincadeira. Que tá acontecendo? Acontece que no dia de ontem, um vídeo com documentos oficiais da PlayStation sobre o PS5 Pro foi levado a público, foi vazado, né? Os caras, basicamente, nesse vídeo, eles liam o documento, era um documento oficial, conforme eu tô dizendo, que falava das especificações e tudo mais. E aí, a Sony foi lá e correu atrás desse vídeo. E removeu o vídeo, viu? Exatamente. A Sony foi atrás do vídeo do More Law is Dead, onde lá tinha várias e várias informações muito, muito, muito grandes e que foram confirmadas por inúmeros sites, The Verge, Jeff Grubb, entre outros, Jason Schreier, entre outros grandes nomes da indústria. Ela foi lá e falou, não, a gente não vai deixar esse vídeo no ar, não. E removeu o vídeo. Tá aí, eu tô botando na tela pra vocês verem. É algo extremamente, na minha opinião, extremamente novo. Eu nunca vi a PlayStation fazendo isso antes com vazamento de videogame. Eu mesmo, vocês podem ver, pô. Tem vídeo meu aí de 5, 6 meses antes do lançamento do PS5 Slim, talvez 4 meses antes do PS5 Slim ser lançado, onde eu já mostrava como seria o PS5 Slim, porque a gente já tinha as imagens. Nunca tive um vídeo meu derrubado pela Sony. Nunca vi ninguém mostrando essas imagens terem o vídeo derrubado pela Sony. Mas agora a Sony, ela foi lá e derrubou os vídeos do More Law is Dead, né? Segundo o que está sendo dito, não era nenhuma surpresa, já que todos esses vazamentos eram legítimos e a Sony não gostaria dessas especificações sendo divulgadas agora, já que, querendo ou não, ela precisa vender PS5 até o lançamento do PS5 Pro. Se todo mundo parar de comprar PS5 Pro, porque vai esperar, perdão, PS5 Fat, PS5 Slim, porque vai esperar o lançamento do PS5 Pro, dá pra saber que a Sony vai ter um prejuízo nesse período, não é mesmo? E segundo o que está sendo dito, parece que os gráficos de impulso da PlayStation dos últimos meses, gráficos de impulso são quando eles analisam
o que no PlayStation vem chamando mais atenção, quais são os assuntos, quais são os comentários, quais são os tópicos com o nome PlayStation de maior acesso, os tópicos são os PS5 Pro. Então fica claro que grande parte da comunidade, não toda, claro, porque tem algumas que cagaram o PS5 Pro, não vão comprar, pronto, acabou, mas grande parte, ela está sim voltada a esperar o PS5 Pro ou fazer o upgrade. Mas de todos os modos, a Sony fica temerosa, né? Porque, querendo ou não, ela pode fazer com que, então, o negócio dela, o PS5 Fat, o PS5 Slim, que são os negócios atuais dela, fiquem na prateleira e só sejam vendidos para aqueles que não têm condições de comprar o PS5 Pro. E lembrando que talvez isso não seja algo bom, já que o PS5 Pro já teve até preço divulgado, né? Era $500 a versão sem disco, e sem leitor, perdão, de disco, e era $600 a versão com leitor de disco. Levando tudo isso daí em consideração, estamos falando que, no final das contas, a Sony, ela vai perder dinheiro de qualquer forma. Seja o console ficando na prateleira agora, mas vendendo depois no futuro, porque querendo ou não, ela vai ter deixado de vender o console ao preço original dele, porque o PS5 Slim e o PS5 Fat vão baixar de preço. Então, talvez seja por isso que a Sony tá correndo atrás de tentar, como eu disse, né, excluir esse material da internet para que não tenhamos mais, né, acesso a ele. Mas a Sony tá tentando tampar o sol com uma peneira. Vamos lembrar que tudo que o More Lies Dead trouxe, disse, já foi vazado por inúmeros sites. Temos todas as informações, temos todos os detalhes, todos os gráficos, temos tudo sobre o PS5 Pro que o More Lies Dead trouxe, já foi divulgado. Então eu achei até que foi meio burro da Sony, querendo ou não, dessa forma eles confirmaram. Eles foram lá e confirmaram o que o Morlau tinha pra dizer. Se eles tivessem ficado calado, daqui a 4 meses a gente teria a confirmação se estava certo ou não, quando eles fossem lá e divulgassem o hardware do console. Da maneira que eles fizeram agora, eles já confirmaram agora. Pra mim foi um tiro que saiu pela culatra. Se eles queriam mitigar risco de não vender PS5 Fat, PS5 Slim, eles acabaram com isso. Agora todo mundo que ainda não comprou um PS5 vai esperar pelo Fat, perdão, vai esperar pelo Pro. Não vai ficar comprando o console mais velho se tem a oportunidade daqui 3 meses comprar um mais novo, pô. É isso, entendeu? Então, realmente, notícia muito, muito grande, na minha opinião. Fiquei surpreso de ver um vídeo que já tem mais ou menos um mês ser removido agora, né? E conteúdos do Morlau, pelo jeito, vão ficar sobre a mira da PlayStation. Lembrando que o Morlau is Dead é um dos principais leakers do PlayStation 5 Pro atualmente, tá? Então, se a gente perder essa fonte de notícia, talvez a gente fique com a situação um pouco complicada. Mas vamos torcer para que ele consiga voltar a postar rapidamente as informações relacionadas ao PS5 Pro. Tá beleza? Bem, meus amigos, comentem aí o que vocês acharam a respeito disso tudo. Eu espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenham curtido, não esquece de deixar o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Falou, bloguinga. Aquele abraço. Fui!